Após o acidente grave que vitimou fatalmente uma criança de 9 anos na BR-423 em Garanhuns, foi dado início a uma corrida contra o tempo para tentar salvar a vida da mãe de 42 anos e outros dois filhos adolescentes de 12 e 14 anos. Equipes da Polícia Rodoviária Federal de Garanhuns, Gravatá e Recife, juntos com o SAMU e equipes médicas, se uniram para escoltar e socorrer as vítimas para um hospital particular no Recife. Ainda não temos o estado de saúde das vítimas.